verdade até parece que eu sou forte, mas é o jeito que encontrei para vencer. Se eu abrir meu coração para falar, todo mundo vai então perceber que eu não sou super-herói, que eu sinto quando dói, mas eu creio que eu poderei vencer. Eu sou forte pela fé que eu. Respeito de você, querido irmão, porque Deus é quem conhece os seus limites. Ele enxergou que agora é hora de chegar na tua.